Espero que sim. A receita de hoje é tortinha de liquidificador. Essa massa fica muito cremosa e fofinha. Vamos comigo conferir a receita? Vamos precisar para essa receita 2 xícaras de leite, 1/4 de óleo, 3 ovos, queijo ralado, cheiro verde, 2 xícaras de farinha de trigo, queijo mussarela, 1 colher de fermento, 2 pitadas de sal e creme de leite. E o recheio de frango. As nossas forminhas já estão aqui untadas. Se vocês estão gostando da receita, dê um joinha. Se não for inscrito no canal, seja bem-vindo. E compartilhe o vídeo com seus amigos. Já estão prontas nossas tostinhas. Agora vamos levar ao forno por 180 graus. Deixe assar por 30 minutos.